Que merda, hein? Não vai sair! Não vai sair essa merda agora! Só plantaram hoje é o caralho! Só pra se fuder mesmo! Colono sofre pra produzir um saco de arroz! Aí chega os bonitinhos lá no mercado e acha caro comprar o arroz! É, o arroz tá muito caro! Se o arroz tá caro, vem aqui e planta então essa merda! Vamos puxar isso aí! Borginho, mecânica de máquinas pesadas. Scarpa, tratores Mahindra. Tratovel, concessionária New Holland.